Porra, Zuma, que porra de patente é essa, mano? Consegui com muito esforço, mano. É. Feliz demais. É que eu fiz 6K na partida passada, tá com raiva. Caralho, o cara paradão aqui na câmera, mano. Caraca. Que isso, ela? Que isso, ela? Calma, ela. Ali, o cara deitado, mano. Tá na escada. Tá aqui, né? Aí, na frente. Isso aí, 4K, Zuma. Seu buceta. Calma, calma, calma que eu peguei ele. Tem um cara aqui comigo, tem um cara comigo aqui. Vem cá, Lima, vem cá, Lima, vem cá. Eu vou sair e você passa. Eu vou sair e você pega ele. Tá pra direita? Ele tá pra esquerda aqui, ó. Tá na minha frente. Vem, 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 vem. Vem, pega ele. Vai. Morri. Ihi. Eu não gosto de carnaval, não. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que tá uma raça? Opa, tá indo aonde? Toma. Ele tá do outro lado. E o defesa tá aqui. Toma. Deus amado em inglês. Que isso, Lima? Aí joga, hein? Aí joga o fino, hein? Esquerda, esquerda, Lima, esquerda, Lima. Esquerda, Lima, o cara rushou lá, ali. Caralho, botei fé, mano. Relaxa, mano, o cara saiu PS4 semana passada, mano. Ô, falou assim não, tô saindo PS4 esses dias, tá? Planta, planta, planta. Boa, garotão. Agora sai correndo. Onde é que eu tô? Nesse cantão deserto, esse cara alguém me meter. Se perdeu, se perdeu. Onde é que eu tô? Matei. Mas eu matei. Matou, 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 matou. O recruta tava parado. Joga muito, cara. Aí, cara. Levou um seu buceta. Aham. Como? Tortou pra esquerda naquele pique no mudanade.com. Iguinha danadinha, sabemos de tudo agora. Oh. Oi. Cusão. Ó, o spawn foi aqui atrás, tá? Mano, você acredita que saiu esse carola, mano? Inteirinha. Ela viu, meu? A ela tá em cima, cuidado de escada. Cuidado de escada. Aí, tem uma ela na esquerda aí. Tem uma caveira aqui. Tem uma ela na esquerda. Tem uma caveira aqui, pô. Calma, calma. A caveira até quitou, mano. Mano, essa porra não morreu! What? Ah, velho, a ela me pegou. Ô, oh, louco! Ô, oh, deu um pulo, mano! Derrubei, principal! Derrubei, principal! Matei! Nossa, que maninho! Vou comprar um novo, só pra rodar a money frag. Por que que vocês me mataram, mano? Não interessa pra você, palhaço! Tem um cara comigo aqui, ô, Zumak, vem! O Zumak tá em último! Nossa, tem um cara aqui dentro já também, Igor? Fênix, quem que me matou, Fênix? Coloca lá na cozinha. Vara, vara, parede, vara, parede. Tem um demônio agora. Vai, vai! Caralho, tem alguém lá dentro aqui, buraquinho, Jus. Fênix, me ajuda aqui, véi. Ih, tinha! Pegou? Fênix, peguei. O que, que tu fez com o filho da puta? Nada. Minha mãe dele, aquela cara. Eu me derrubei! Eu me derrubei da C4, socorro! Eu não. Ai, caralho, apertei o botão errado. É F, porra. Ai, caralho. Calma aí. Tá aqui, tá aqui. Vai, Antônio, dá cover. Cê é louco! Eita porra, o cara morreu do meu lado aqui, mano! Se liga! O cara veio aqui, mano, a gente ia levar a mesa! Era pra levar nós três, mano! Vem cá! Vem cá, mano, vem cá! Ô, louco! O cara vai acabar matando o refém com essa porra desse guy! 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 Acertou! Nossa, o cara tomou um ban, mano! Nossa, ele pegou... Nossa! Ele matou o refém, pô. Onde eu marquei? Calma, aí, calma, ó. Calma, aí calma. Você pega. Tô na marreta, velho. Mano, eu vou sair nessa aqui, mano. Na moral. Fechou, meu amigo. Amanhã eu entro aí. Você está ligado, né? Ô, fala aí, Igor. Ô, gosta lá por mim, tá? É nóis, tamo junto. Peguei o cara da C4. Valeu, Antônio. Tchau. Volta aqui, onde é que você tá indo, rapaz? Oi?
Aí, Zed, lá atrás. No fundo, lá, naquele quarto do fundo. Já vi aqui, parceiro. É nóis. Oi, meu chapa. Ele atualiza toda a sua. Smokei pra cá do pau. Vagabundo, o cara pegou tiro. Então, eu tô falando. Já tá puta, me pegou. Tá miado. 50 de HP. Bench tá na escada. Em cima de você, Ribana. Morreu! Tem um cara lá em cima na. O Doc tá embaixo. Mulher, tem um cara em cima, cuidado. Sarrada no ar. Eu queria dar seu buceta com essa porra. Tem um cara dentro aqui já, fi. Que escudo você tá fazendo, pelo amor de Deus? Quer me matar, Fuse? Fuse, seu desgraçado. Você queria me matar, seu porra? Foi sem querer. Você é louco, tio. Tava lá dentro os caras, velho. Oxi, olha isso, peguei dois aqui. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Ah, cê cagada, se lá longe. Boa, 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 boa. Mas que esse cara não morreu na C4, véi? Ah, eu não sei. Esse vídeo chegou ao fim. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Não esquece de deixar aquele like maroto aí se você quer mais vídeos assim. Estamos voltando nas origens de vídeos editados, tá ligado? Mas sim, mais ou menos editado, mas estamos começando. O canal dos moleques tá, que participou tá na descrição aí. Então cola lá, dá moral também pra eles, que eles também fazem uns videozinhos assim editadão legal. Acho que tá o Anthony, o Zumac, o Gilson e tá todo mundo aí na descrição. É só você conferir lá. Ah, e tem muita gente perguntando onde eu comprei o headset, meu mouse, meu teclado. E pergunta sobre o meu setup. Meu setup tá todo aí na descrição. Todos os meus periféricos, monitor, tudo assim, tá tudo na descrição aí, escrito aí, bastante detalhado pra vocês. Então, se você quer saber do meu setup, leia a descrição. Sobre o headset, o teclado, o mouse, eu vou deixar o link aí na descrição do site que vocês podem comprar, beleza? Foi esse site que me mandou esses produtos aqui. Enfim, eu vou finalizar por aqui, vou mandar só um salve pros 5 últimos que comentaram o último vídeo, e também deixar aquela meta de 2.000 likes, vamos bater esses 2.000 likes aqui para mais vídeos de Rainbow Six assim, editadão. E é nóis, deixa eu mandar um salve aqui. Então, salve aí para o Fê Brasil Gameplay, Drians, Emerson JS, Daniel Nascimento e o João Gabriel. Então esses foram os 5 últimos que comentaram até agora que eu tô gravando. Não esquece de deixar seu comentário aí pedindo salve, que no próximo vídeo, quem sabe, eu mando pra você também, beleza? Eu vou ficando por aqui, não esquece de conferir os últimos vídeos. Se inscreve no canal se você for novo e compartilha esse vídeo com seus amigos pra me ajudar. Compartilha mesmo, na moral, pega o vídeo e manda pro amiguinho no WhatsApp, ou manda pra mãe, manda no grupo da família. Me ajuda aí, na moral. Vambora dar uma upada no canal, beleza? Tamo junto. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Falou.